mais ver. Ei, vê se a fitinha do meu chapéu tá aí. Ei, já tem uns grandes aí, não tem? Até os grandão já aí. Rapaz, tem uns tambaqui aí que é uns brutos, ó. E fica bom de jogar naquela máquina, né, de bater veneno. Ela joga lá. Não tá aí não a correia do meu chapéu? Eu perdi a correia do chapéu. É o que deixa o chapéu bonitinho. Rapaziada, eu vou falar pra vocês. Aqui tem tambaqui e pirapitinga de mais de 5 quilos, viu? Se naquele ali que a água não tava tão bonita, saiu de 7 quilos. E nesse aqui que a água é verde todo tempo. E a água daqui vem lá de... A água daqui vem lá do Gapó. Aí ela fica tipo naturalzona. Semana Santa, eu quero tirar uma carrada de peixe daqui, viu? Se dou uma tantada, pau, bora secar esse tanque todinho, bora tirar ele. Essa é a previsão. Sardinha pulando ali, cara. Das sardinhas que ele tava falando que pegou lá de baixo que a gente tava comendo. Viu a branquinha, que, a sardinhazinha que pulou? É, vou pra casa já já buscar meu tesouro, meu inho, meu pipito. Vendo se os peixes pulam, mas calaram. Olha o tanto de peixinho pequenininho aí, ó. Na beirinha. Vou me abaixar.
Martin, pescador. Errou o bote. Se fudeu, sócio. Não conseguiu. Trazer mesmo, ele não traz nem um grão de ração, né? Mas vim pescar. É, rapaziada, hoje tem 15 dias que deu a primeira chuva aqui. Chuva de vergonha. Hoje tem 15 dias. O gado já tá todo pra cá, ó. E o pasto tá verde. O Martin pescador lá ia levando um tambaquizão, ó. Deu o bote e não conseguiu carregar. Lá vai dar outro. Aí, ó. Olha lá, olha lá, olha. Aí, ó. Aí pegou, pegou. Lá. Um carazinho. Aí comer muito longe. Aí, ó, pegou também, ó. Aí, já comeu, engoliu. Rapaz, eu tô achando que essas andorinhas cagando aí em cima, o que adubou essa água aqui, ela ficou verde, viu? Rapaziada, aqui não ficou melhor, porque infelizmente no canto ali para fazer o acabamento tá molhado. Tentamos com a carregadeira, com o CBT, não vai. Afunda tudo. Vou ver se eu acho a cordinha do meu chapéu ali dentro. Mas é mais fácil achar um alguma coisa num paiol. Ai. Uma agulha num paiol. Aí eu bati a cabeça ali no aquele pé de jambo. Aí, rapaziada, estamos encerrando por aqui os serviços. Aí.
Se o toco que tava no CBT caiu, aqui a cordinha. Aqui a cordinha. Só lavar ela. Então, rapaziada, no sábado eu faço mais um vídeo pra ver como ficou tudo. Beleza? Então é isso aí que ficou. Não deu de fazer o acabamento nas bordas, infelizmente, por causa da lama, viu? Tá afundando tudo. Mas já ficou melhor que tava, né? Aqui, por exemplo, aqui esse tanque aqui, ele tinha uns 50 centímetros quase mais alto que aquele dali, ó. Que era dois tanques, né? Bem aqui antes era dividido, ó. Bem aqui dividia. Aí, esse aqui era bem mais alto que ele antes. Rapaz, o tanto de concha de barro que esse menino já cortou ali. Arrumar aqui cuia agora e plantar bem aí em cima. Ei, rapaziada, esse ladrão aí, será que seca rápido? Era bom um canozão de 200, né? Mas o cano de 200, o cara queria R$500 na barra, só ia 5 barras, 1.500. As 3 barras do de 100, do cano de 100, saiu por 320. É porque esse cano aqui é aquele corrugado de poço artesiano. É o tubo mesmo de poço artesiano. Ele é cheio de negocinho, ó. Isso aqui, quando encher a água, arruma isso todinho. Esses fela da puta soltando bomba ali. Mostrar pra eles o que é bomba, já já. Rapaz, serviço que duas caçambas não enchia, viu?